Olá, tudo bem com vocês? Desejo e espero que sim. Graças a Deus aqui estamos todos bem. Mais um vídeo para compartilhar com vocês de uma linda suculenta chamada no nome popular fogueira. Olha aí essa floreira que eu mesma fiz. Uma linda floreira de cimento. Olha, gente, como ela está linda e forte. Agora vem aí a minha linda suculenta. Olha, gente, ela tem um formato de fogueira mesmo. Ela só não está vermelhada porque ela está pegando só 3 horas de sol. Ela não está pegando o sol pleno, mas quando ela pega o sol pleno, ela fica totalmente vermelha, linda e parecendo realmente uma fogueira. Ó. Olha como ela é linda. Agora vem aí o meu substrato. Como eu sempre disse, eu mesmo faço. Bem drenado, né? Bem poroso, bem soltinho e bem maleável, do jeito que as minhas suculentas gostam. Elas gostam de um substrato bem assim. Os cactos e as suculentas só sobrevivem nesse tipo de substrato. Agora vem aí o que não pode faltar no replante de suculentas e cactos decapitado, cortado, porque ela é um antifungos e cicatrizantes que é a canela em pó. Olha aí. Aí eu vou passar todas essas suculentas nela porque vai ser todas decapitadas. Agora, essa faquinha linda, olha, gente, na cor rosa e roxa. Ela está aqui comigo para cortar as suculentas, decapitar as suculentas para o plantio. Olha que linda que ela é. Agora, vamos lá. Olha aí mais uma vez a minha floreira. Agora, gente, vamos lá. Mão no substrato. O que eu mais gosto de fazer, gente. Olha aí. Vamos colocar ele com bastante cuidado nesta floreira para fazer o replante dessa linda suculentas. Vamos lá. Olha que delícia mexer com esse substrato. Sinto muito bem. É uma terapia e tanto para mim. Olha aí. Vamos lá. Vamos misturar bem, deixar bem planinho. E agora, vamos lá, né? Mais um pouquinho. E agora, vamos lá. Com a minha linda suculenta. Olha, gente, essa suculenta, ela estava bem alta, linda e maravilhosa. Com os caules todinhos cheios de filhinhos, filhotinhos, né? Bebês. Mas, ela tombou e quebrou o caule. Então eu não posso deixar ela assim, senão, né, ela vai ficar murcha, né? E vai ficar ruim. Então eu já vou tirar ela e colocar nessa floreira, tá? Vou colocar todas a mudinha. Olha, Néia, você esqueceu da canela, não pode. Voltou, colocou novamente, isso aí. Agora, vamos colocar substrato. Olha aí, minha linda, fica em pezinha. Fica aí, riqueza. Agora, vamos decapitar mais. E tirar todas a sujeirinha do caule, para que elas fiquem fortes e bonitas. Ontem eu fiz, no sábado, que foi ontem, eu fiz bastante replante. Porque na viagem que eu fiz para Minas, eu ganhei muitas mudinhas de suculentas, cactos e também folhagem e outros tipos de plantas. Mas eu não pude fazer o vídeo juntamente com vocês, porque senão ia demorar muito. E o meu tempo era muito pouco. Hoje eu deixei para fazer os replantes das suculentas e cactos, né? Porque
Os outros tipos de plantas não podem ficar muito tempo sem replantar, mas as suculentas e cactos, elas aguentam bastante tempo porque elas têm aguinha, né, nas folhinhas. Então eu posso deixar até 10 dias sem plantar. É até bom que elas, né, cicatrizam bem para que elas sejam plantadas com mais força, né, e mais cuidados para que elas fiquem mais lindas. Eu vou colocar todas aí, uma a uma, e depois a cabeça, né, dessa suculenta que não vai ter os filhinhos, eu vou replantar ela nesse vasinho mesmo aí. Já olhei o substrato, está tudo bem, não está ruim, faz pouco tempo que replantei ela, faz mais ou menos uns 3 meses, porque ela propaga e cresce muito rápido. Eu estou colocando elas aqui nessa floreira, mas logo eu vou ter que tirar, porque elas crescem, elas ficam altas, né? Vocês viram aí que eu te mostrei. Ainda ela estava tombada, né? E quebrado o caule, mas ela fica bem alta. Aí retiro novamente e coloco cada um no vasinho, porque senão ela vai tombar aí, vai crescer muito e não vão ficar bem. Depois replanto cada um no vasinho e se alguém quiser comprar, eu vendo. Porque ela é muito linda, as pessoas interessam bastante nas mudas. Olha, gente, ela tá um pouco espaçosa, né? Um pouco assim, estolhada que fala, porque ela pegou sombra. Aí quando eu fui viajar, eu coloquei ela na sombra e esqueci de colocar no sol novamente. Aí ela ficou esse tempo aí de 8 dias na sombra e ela ficou assim. Porque ela é uma suculenta, né, do sol mesmo. Elas gostam do sol pleno, o dia todo. 6, 7 horas de sol. Aí ela fica bonita. Se a gente coloca ela na sombra, o caule dela começa a amolecer. Aí ela quebra bem facilmente. Só na gente manusear ela, ela já quebra. Porque ela fica molinha. E quando ela está no sol pleno, ela fica bem assim, fechadinha, né? Bonita e também forte. Olha, vou colocar até as pequenininhas. Deixar todas elas aqui. E depois eu vejo o que eu faço daqui uns 2 meses. Olha, tem que ser com bastante carinho. Mais uma linda. Vou tirar todas, né? E vou deixar só a parte de cima, que é a cabeça, que não tem os filhotinhos. Olha, essa está bem rosadinha. É que estava pegando a parte mais no sol. Olha, gente, que pequenininha. Tem de todo tamanho os filhinhos. Os bebezinhos são lindos. Você olha assim no caule, tá repleto de bebezinhos. E eles ficam muito lindos. Essa suculenta é perfeita. Aí eu fiz um short, né? Com essa própria suculenta. Ela tava bem vermelha mesmo. Parecendo, na verdade, uma fogueira. Agora, olha o tamanhinho disso, gente. Olha, que filhotinho mais pequenininho. Olha, gente, que fofurinha. Tem que limpar, tirar todas as folhinhas, tirar também as folhinhas secas, né? As folhinhas que ficam no caule seco. Deixar bem limpinha para que eles vão bem aí. Vai começar a renovar e ficar linda novamente. Aqui, gente, está essa parte que não tem filhotinho. Ela está um pouco murcha, por quê? Porque eu não quebrou, né? E como
a parte quebrada não estava no substrato, ela amoleceu aí as folhas, né? E ficou assim, mas mesmo assim ela está linda. Agora eu vou replantar ela nesse mesmo substrato. O substrato está novo, bem drenável e está muito bem. E agora eu vou tirar daí a raiz, gente. Vocês vão ver. Tá difícil. Vou ter que até puxar o vaso para cá para poder não embarrar nele na floreira e cair. Mais uma pequenininha ali eu coloquei. Agora, força. Força aí, Néia. Vamos. Olha, gente, eu falei para vocês que ela tem a raiz bem grande. Olha como tá difícil de eu tirar. Mas eu vou conseguir, porque eu tenho que replantar a outra, né? Aí preciso tirar essa. Vamos lá, vai sair. Quase, quase. Vamos, força, Néia. Vamos tirar sim. Aí, olha aí. Agora sim saiu. Olha que eu falei pra vocês. Olha o tamanho da raiz dela. Ela, rapidamente, ela cresce, cria raiz e fica linda assim. Agora eu vou passar ela na canela em pó, porque o caulinho dela foi tirado muitos filinhos, né? Ela tá machucadinha. Aí eu vou colocar aí a canela, né? Em pó. E vou fazer o replante dela de novo. Logo ela vai estar linda, perfeita. Vamos aí, olha como ela está linda. Muito bonita, né? Isso, é só colocar, né? Estou com a mão barreada porque choveu, né? À noite e ela estava no tempo, molhou. Aí sujou a minha mão. Mas faz parte, gosto muito dessa sujeira. Depois a gente lava e fica tudo bem. Colocar agora no substrato mais seco e ficou linda assim. Então é isso, meus amores. Espero que vocês gostaram. Quem não for inscrito, inscreva, seja bem-vindo no canal. Ative o sininho para que todos os conteúdos que eu postar cheguem até vocês. Dá o like é muito importante para o nosso canal, para que o YouTube, né, veja, percebe que vocês todos estão gostando e ajuda nós nessa parte também. Compartilhe, comente, os comentários são totalmente de vocês, tá bom? E é isso, meus amores. Olha aí, catando as folhinhas, gente. Olha quantas folhinhas. Olha aí, gente. Olha, essas folhinhas vai todos pro lixo, porque essa suculenta não propaga por folha. Eu já tentei, mas não consegui. É só mesmo os filhotinhos, né, os bebezinhos no caule. Olha aí, gente, como ficou linda. Fica todos com Deus, Deus primeiramente na nossa vida, depois Ele tudo proverá. Que Deus abençoe a todos vocês, que Deus cumpra o desejo do nosso coração e dá para nós aquilo que nós precisamos para sobreviver. Olha que linda ficou essa floreira, gente. Não ficou perfeita? É muito linda, né? Um abraço, um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.